De Italio. Dá uns 10 minutos ali. Hã? Dá uma vontade? Dá uns 10 minutos ali. Deitadão ali, ó. Na brisa. Nossa. Muito bonito, né? Oh, olha, que riozinho da hora. Já pensou? A Naya já tava lá. Vixe. A Naya, se você estivesse aqui, você estava dentro da água. Muito bonito.